Olá, pessoal. Bom dia. Estamos ao vivo aqui no nosso canal do YouTube, nesse projeto de extensão da UFMG, com convidadas especialíssimas. O projeto de extensão se chama Conversas Virtuais sobre Psicanálise e hoje há uma conversa muito importante sobre catástrofe, sobrevivência psíquica e cuidado. As convidadas e organizadoras desse evento, na verdade, professora Camila Peixoto Farias, colega professora da Universidade Federal de Pelotas, a professora Regina Herzog, professora aposentada da UFRJ, e professora Flora Tucci, que é membro também do nosso grupo brasileiro de pesquisa, Sandro Ferenczi. Flora já esteve aqui no canal para falar do livro dela. A ideia de hoje foi um convite da professora Camila para a gente falar dos eventos trágicos que estão acontecendo no Rio Grande do Sul. E a ideia é a gente conversar um pouquinho sobre como a psicanálise tem visto essa e tem sido convocada, né? Também, não só visto, interpretado o que está aparecendo, mas tem sido convocada também no cenário de catástrofe e desastre. Então, a gente vai conversar hoje. Já passo a palavra imediatamente para Camila, para a gente começar essa roda de conversa, cujo método vai ser associação livre, vai ser, né, uma conversa mesmo, para a gente tentar elaborar junto essas coisas terríveis que estão acontecendo lá no Rio Grande do Sul. Camila, obrigado. Obrigado, Regina, Flora. Bom dia a todos que estão aqui com a gente. Quero começar já assim agradecendo imensamente Regina, Flora, Fábio, pela pronta disponibilidade, pela possibilidade da gente estar aqui conversando, né? Como tu colocou na legenda da tua divulgação, Fábio, é uma forma de cuidado mútuo, é uma forma da gente poder ir tentando construir coletivamente recursos para olhar para tudo isso que a gente está vivendo, para essa situação catastrófica e uma catástrofe anunciada, e que agora a gente, né, paga o preço por não ter dado ouvidos a esses anúncios, e o que que a gente faz agora? E realmente a situação aqui no Rio Grande do Sul é uma situação muito grave, uma situação que vai exigir muito de todos nós, do Brasil inteiro, e por um tempo prolongado. E aí, para começar, eu queria trazer. Então, um trechinho bem pequenininho de um livro do Galeano, que ele tem uma parte que ele fala de um adulto e uma criança que fazem uma viagem para ver o mar. E aí eu vou ler só algumas passagens. Ele fala assim: viajaram para o sul. O mar estava, depois, né, da viagem, de um percurso, de muito caminhar, o mar estava na frente de seus olhos. E foi tanta imensidão do mar que o menino ficou mudo. E quando finalmente conseguiu falar, tremendo, gaguejando, ele pediu: me ajuda a olhar? E eu acho que é um pouco isso que a gente vem tentar fazer hoje aqui, né? Se ajudar a olhar para isso que está acontecendo, assim, a construir formas de mediar, né, esse olhar, construir formas de dar um contorno simbólico para isso, o que é fundamental para que a gente possa lidar com essa situação e para que ela não se torne algo traumático. Então, reforço esse agradecimento aos colegas, porque poder ter esse apoio, alguém que ajude a olhar, né, para tudo isso que está acontecendo, é o que a gente precisa. Sim, a gente precisa garantir a sobrevivência, a gente precisa da comida, da água, do agasalho, que agora aqui esfriou muito, mas a gente também precisa desse amparo coletivo, dessa possibilidade conjunta de construir recursos para mediar psiquicamente tudo isso, para que a gente possa dar um sentido, para que a gente possa lidar com isso sem que isso se torne algo extremamente traumático. Então, acho que isso é muito importante, né, gente? Acho que nesse momento a gente está diante dessa imensidão da água e a gente está precisando de ajuda para olhar para isso, para mediar,
E o Ferenczi já nos ensinava, né, que as experiências, por mais violentas que sejam, elas são potencialmente traumáticas, mas não absolutamente necessariamente traumáticas. E o que vai fazer essa diferença é essa possibilidade de amparo, é essa possibilidade da gente encontrar um outro que escute, que nos acolha, que nos ajude a olhar, dar um contorno para isso que muitas vezes é da ordem do desespero, da angústia extrema, do medo, é difícil de manejar. Então, essa possibilidade, né, isso é muito importante nesse momento. Esses espaços, de escuta, de acolhimento, de diálogo, de conversas como essa que a gente está fazendo. No senso comum, muitas vezes a gente tem essa ideia de que, ah, não vamos falar sobre isso, vai passar, vamos falar de coisas boas. E, gente, isso é na contramão da elaboração psíquica. A gente precisa falar sobre isso, a gente precisa contar as nossas histórias, a gente precisa se ajudar a criar histórias, a criar amparos subjetivos, para que a gente possa efetivamente reconstruir a vida material. Se a gente não tiver esses recursos psíquicos, a gente não vai conseguir sustentar essa reconstrução que vai ser prolongada aqui no sul do país, que vai exigir muito da gente, não só em termos físicos, né, de trabalho, mas de trabalho psíquico mesmo. E aí eu acho que é muito importante destacar que essa ideia da urgência, né, gente? Sim, a gente tem uma urgência em termos de sobrevivência, da comida, como eu falava, da água, do agasalho, de tudo isso. Mas em termos psíquicos, a urgência, ela é paradoxal. Quanto mais urgente, quanto mais violenta a situação, quanto mais devastadora, mais a gente precisa de tempo. Mas a gente precisa de espaços de elaboração, espaços de diálogo, de narrativa. A gente vai precisar muito que cada pessoa possa subjetivar isso que está vivendo, possa encontrar enlaces com a sua história subjetiva, com a sua vida, com seus afetos, com as suas relações, para mediar essa experiência tão devastadora. E isso exige tempo e exige espaço. Né, gente, então é muito importante assim que isso seja construído. Eu estou vendo um movimento muito grande aqui no Sul muitas vezes, e é claro que é assim com muito boa intenção, né, do vai passar, vai passar, vai passar, mas a gente tem que tomar cuidado, né, gente, porque para passar a gente precisa viver o que está acontecendo. Então tem que tomar cuidado para o vai passar não virar um silenciamento do que a gente está vivendo agora. A gente precisa falar sobre isso, a gente precisa chorar isso, a gente precisa lidar com esses sofrimentos, a gente precisa apoiar outras pessoas. E aí um ponto que é importante também, que a gente tem as pessoas diretamente atingidas, e aqui no estado já são mais de 90% das cidades, gente, é algo assim impressionante, impensável, inacreditável a realidade. Mas a gente tem um número grande de pessoas que não foram atingidas diretamente, mas que também foram atingidas. A gente está vivendo isso aqui. Então, também é importante de que esses sofrimentos em diferentes níveis possam ser escutados e validados, porque às vezes a fala é: não, mas tu não perdeu a tua casa, está tudo bem. Gente, não está tudo bem. Então, a gente precisa olhar com cuidado para essa situação, ter esse cuidado, esse manejo. É a hora da escuta, é a hora da narrativa, é a hora do acolhimento. Não é a hora de intervenção, não é a hora de, né, já querer apontar caminhos. A gente está num momento muito importante assim dessa possibilidade que espaços para essas narrativas se construírem possam começar a serem possibilitados também. Eu estava pensando, Camila. Diga, Entrei Flávio. que foi? Não, Não, só vai lá, que Thaís, depois eu falo. a Thaís escreveu que é acolher as perdas e as dores para então nutrirem esperanças e futuros. Vai, Flora. Isso. Exatamente. Eu estava pensando aqui num ponto, Camila, que a gente até conversou, né, e vem pensando, né, sobre esses acontecimentos potencialmente traumáticos, né, assim, o como você cita Ferenczi, né, como uma referência, né, de autor que traz para a gente, né, uma reflexão importante sobre esse lugar da legitimidade, do reconhecimento, desse olhar,
sobre essa dor, né? Assim, mas isso, assim, né? Enfim, eu acho que tem um detalhe assim para a gente pensar, né? É dizer que é potencialmente traumático e que pode não ser traumático, não é que não há um reconhecimento de uma catástrofe, né? Assim, a catástrofe Isso. tá dada, né? Assim, isso de fato Isso. não é uma recusa disso, né? Assim, a gente está diante de uma catástrofe, a gente está diante de alguma coisa, né? Assim, incomensurável de dor, né? Inclusive, eu acho que Regina e Fábio também compartilham comigo aqui essa sensação de que não é só sobre ajudar, é sobre algo que também nos diz respeito, né? No sentido também de alguma coisa que, né? De estarmos juntos, né? Assim, nessa, né? Assim, mais distantes geograficamente, mas implicados também, né? Nessas catástrofes, né? Assim, é sobre nós também, né? Assim, e me parece que não é uma desvalorização da dimensão catastrófica, né? Assim, pelo contrário, né? Assim, é sobre a gente está fazendo, né? Assim, qual é o sentido de uma live dessas? A gente sabendo que ainda tem muita coisa incerta por acontecer, muita coisa, né? Assim, de sobrevivência acontecendo, mas eu acho que cada um vai encontrando também o seu lugar, assim, né? De contribuir. Né, assim, quais são as contribuições necessárias e urgentes? E eu acho que a gente está aqui falando de prevenção de saúde mental, né, assim, de uma atenção à saúde mental, né, assim, que acho que desde a pandemia isso vem sendo falado, né, e pensado com uma outra contundência, né, assim, no nosso, né, mundialmente falando. E eu acho que o que a gente está aqui falando é de uma certa importância nessa prevenção diante de uma catástrofe, né? O que que a gente pode contribuir, assim, né? Tem alguma coisa que é não só ir seguindo, né? Assim, tem coisas a serem, né? Assim, a serem feitas que fazem muita diferença, né? Eu acho que a nossa aposta é essa, né? De estar dizendo alguma coisa, compartilhando, né? E construindo, né? Uma tentativa de construir uma rede e dizer, olha, a gente tem que ser feito, né? Assim, é uma catástrofe, é alguma coisa devastadora de maneiras diversas. Mas há algum tipo de ação que pode mudar, sim, o nível de adoecimentos, a quantidade de adoecimentos, a quantidade de precarizações, de vulnerabilizações, né? Assim, porque me parece que também, às vezes, tem algo que, ao se dizer que já está feito, né? Já é traumático, é como se já tivesse uma certa coisa que se aceita alguma coisa, né? Como se tivesse quase que apassivada, né? Foi, aconteceu e agora pronto, né? Assim, mas a gente está dizendo que a gente reconhece, né? Assim, que nesse processo, durante esse processo, né, a gente sabe que tem água, tem comida, tem coisas muito necessárias, né, para a sobrevivência, mas também tem uma sobrevivência psíquica que faz muita diferença se a gente lança um olhar também preventivo, né, assim, de construção dessa coletividade, né, assim, esse evento potencialmente traumático é só no sentido dos adoecimentos que a gente sabe que são muito potenciais nesse momento, né? A catástrofe e uma dimensão traumática desse coletivo está dada, a gente sabe disso, né? Assim, não, a gente não está aqui recusando isso, né? A gente não está dizendo que vai todo mundo sair bem se tiver uma prevenção, né, de saúde mental, mas a gente está dizendo que dá para ser muito pior, né? Se a gente não agir, né? Assim, a gente sabe disso, a gente já testemunha no mundo muitas vezes, né, a solidão, né, dos espaços, né, dessas catástrofes, de um não olhar, né, assim, de uma coletividade maior para isso, e a gente sabe que adoecimentos maiores podem acontecer. Então a gente está aqui também, né, assim, numa ação também de prevenção mesmo, né, assim, de entender que tem muitas frentes a serem tomadas, né, tem muita coisa a ser feita, e certamente a saúde mental é uma delas, né, assim, a gente precisa se colocar diante disso, né. Regina, você está no silencioso. Ah, peraí. Pronto, ativei. Ativou? Ah, tá. Eu estava pensando aqui, né? É interessante você ter até lembrado a história, o momento, né, dos anos 21, 22, né, da Covid. Eu até acabei olhando aqui um texto que Leonardo e eu escrevemos a respeito disso. E é incrível a atualidade dessa ideia de catástrofe, né? Que a gente vem, né? Parece que é de catástrofe em catástrofe que a gente está, né, vivendo, né? E essa relação, né, que eu acho que esse talvez seja o maior perigo, não é? Eu acho que é isso que você está falando, e a Camila também, da relação.
quase que de causa e efeito entre cada trauma, né? Então, isso daí está ligado, a gente está escutando isso na mídia, assim, sem parar, todo mundo fala disso, todo mundo estuda sobre isso, né? E me dá a impressão, e já lá atrás a gente trabalhava isso, e eu acho que vocês também, que é exatamente poder ter uma definição mais aberta de catástrofe que vai permitir que a gente não faça essa ligação tão amarrada entre catástrofe e trauma, né? Está todo mundo traumatizado, está todo mundo... Claro que está, não estou dizendo que não está, né? Mas não é essa ligação, porque às vezes eu fico assim, sem saber se as duas palavras não são sinônimos, do jeito que estão colocadas, porque aí coloco assim, bom, catástrofe é alguma coisa do meio, e o trauma é o terror provocado pelo que o meio, né, é uma reação, né? E quando você faz isso, você faz um binarismo, né? Tem um interior e tem um exterior, né? E aí, um sobre o outro sobre um, quem prevalece, né? E eu acho que, pensando até nisso, estudando um pouco isso, eu tinha lido já, e acho que todos conhecem, né? O Erickson, que é esse sociólogo que vai trabalhar com zonas devastadas e faz uma série de pesquisas bem interessantes, quando ele vai propor a questão do trauma coletivo, né? Que eu acho que, para nossa leitura, a gente poderia talvez chamar de trauma social, né? Que eu acho que é disso que se trata, né? Então, isso não desqualifica os traumas individuais, né? Mas quando você fala de um trauma social, você está tá juntando meio e ser, né? Né? Um meio de um lado, os seres do outro, os indivíduos do outro, todos juntos, né? Misturados. Então, eu acho que isso é a coisa mais importante. É isso que torna o trauma potencialmente, né? Porque senão você necessariamente tem que ficar traumatizado daquele modo, né? Uhum. E é de uma catástrofe, como como é que eu posso dizer, como uma incitação a novas formas, né? Quer dizer, a uma ruptura de determinado estado, né? Para novas formas, eu acho que é disso que se trata, né? E o que, que você vai fazer e como você vai fazer. E aí eu acho que esse é um outro ponto, acho que do ponto de vista, vamos dizer, clínico, né? Você apontou a questão do olhar com esse texto aí magnífico, né, do menino vendo a imensidão do mar, né? E eu acho que isso tem tudo a ver com Ferenczi, né? Porque o que o Ferenczi vai dizer é justamente que, em vez de escutar, vamos olhar, vamos sentir, vamos escutar também, né? Mas é o outro quem vai dizer se é para olhar, se é para escutar. E a gente tem que ir nesta onda, né, com o outro, né? Eu acho que essa coisa da empatia traz muito essa ideia, né? Enfim, isso é uma coisa que tem realmente me trazido fortemente nessa leitura de catástrofe como alguma coisa arrasada, assim, acabou, né? Quer dizer, a catástrofe, a gente até escreveu sobre isso, ela vai trazer um aspecto de ou alguma coisa se extingue, ou alguma coisa se transforma, né? E o trauma é o que pode transformar, né, a catástrofe, né? Eu acho que é isso. Então, o trauma tem um aspecto também estruturante, né, nesse sentido. Não sei o que vocês acham disso, mas são coisas que me vêm, né, escutando todos os relatos e, enfim. Bom, só recomendar o artigo da professora Regina, esse que está aí na tela, Ferenczi, a catástrofe, ruptura dos limites, está disponível na internet, só procurar, recomendo enfaticamente. Impressionante como que muitos dos artigos que apareceram na pandemia vão servir para a gente agora, né, retomados. Tem também um livrinho, aquele que Flora, eu e a Jô, né,
organizamos, né, na, no diário de bordo, que foi também em meio à pandemia, né, no meio da pandemia, que eu acho que foi uma coisa muito importante também, né. E até te ouvindo, né, Regina, a Laura colocou um comentário aqui falando da responsabilidade política, né, e acho que isso é muito importante, porque assim como a gente está trazendo esse aspecto da importância do outro enquanto amparo, enquanto possibilidade de escuta, enquanto alguém que está ali disponível para sustentar esse espaço de presença, de cuidado, a gente também vai ter outros que vão potencializar essa possibilidade traumática, né? Que não cumprem suas funções, que têm um manejo inadequado das crises, como a gente viu na pandemia. É uma catástrofe agravada politicamente, que aqui no Sul a gente também tem isso. Né? A gente está vendo aí os recursos retirados, né, do meio ambiente, uma série de normativas que foram desrespeitadas, que foram flexibilizadas. Então, sim, a gente tem essa dimensão também coletiva e política que traz um agravo para a situação, que potencializa algo no sentido realmente da tragédia, da catástrofe e do trauma também. Eu tenho uma pequena citação do Erickson, tem duas, mas eu vou ler uma delas, que fala justamente um pouco disso. A experiência do trauma pode significar não só uma perda de confiança no eu, como uma perda de confiança no tecido circundante da família e da comunidade, tá? Nas estruturas do governo humano, na lógica mais geral em que vive a raça humana e nos caminhos da própria natureza. Né? Quer dizer, essa dimensão política está absolutamente implicada, né? Por isso que eu acho que essa ideia de trauma social ali traz essa questão política de uma forma muito forte, né? E a Ju, até naquele texto dela, Ferenczi como pensador político, lembra? Naquele livrinho que ela e Eliane escreveram, né? Ela vai falar, como é que ela falou? Ela falou uma coisa bem interessante sobre isso, agora me fugiu, fui olhar aqui isso tudo. Peraí, deixa eu... ela vai falar exatamente isso, que a catástrofe não é necessariamente traumática, né? Ela pode se tornar traumática se ao desastre se somar um outro elemento capaz de minar aquilo que o Erickson chama a confiança básica, né? Esse elemento é o desmentido, acho que é disso que a Laura está falando, né? De uma certa forma, esse desmentido que, enfim, assolou, né? Fazendo com que essas chuvas acabassem, né, destruindo tudo, né? Que é uma coisa de destruição mesmo, né? Essa dimensão política do cuidado, né, com o meio ambiente, enfim, questões que vão trazer agora a público, né, a capacidade incrível, muito capilar, das fake news, das narrativas conspiratórias, né, de que não tem aquecimento global, de que está tudo bem se a gente continuar nessa lógica desenfreada do progresso. Isso me parece, né, assim, o conjunto dessas narrativas, elas lembram aqueles filmes de ficção científica, esse último que fez muito sucesso, Don't Look Up, né, não Olhe para Cima, onde um cientista é sempre, né, negado no início do filme, né, o cientista é sempre colocado a escanteio, e tá vindo o cometa tá vindo, e não adianta, né, porque essas teorias conspiratórias são tão poderosas, né, e eu acho que elas aumentam ainda mais essa ideia, né, de que a gente não tem os elementos coletivos, né, para elaborar, para estar junto, né, para realmente cuidar, né, do que é nosso, do que é o nosso futuro. Isso dá sempre uma desesperança a mais quando a gente, além de ter que lutar com os efeitos reais da catástrofe,
né, lutar contra aquilo que a gente sabe que são as condições de possibilidade dessas catástrofes continuarem a acontecer, né? Sim. E a gente viu isso na pandemia, né? Além de lutar contra, né, os terríveis efeitos, né, de perder parente, perder amigo, né, toda aquela coisa da pandemia, tínhamos que lutar também contra um governo que estava falando que era uma gripezinha, que né, não havia problema nenhum. Então, assim, essa lógica né, do estar junto, de poder conversar, mas principalmente, né, ouvir essas figuras de autoridade, né, em especial os da ciência, que estão dizendo para a gente, isso estava previsto, havia um relatório, há o que fazer, ainda há o que fazer, tem como cuidar. Eu acho que esse vai ser um dos pontos, e queria trazer uma das questões que apareceu lá no Instagram, para ouvir vocês. Então, se há o que fazer do ponto de vista científico em relação ao ambiente, do ponto de vista da ciência, né, da psicanálise, assim, o que vocês acham dessa questão que a Patrícia coloca, que é o seguinte, duas questões que ela coloca, a possibilidade de atendimento à distância, de forma voluntária, como forma de colaboração de profissionais, se isso está acontecendo, Camila, você tem acesso a isso, você tem ideia, né? Colaboração de profissionais de outros estados, por exemplo. E a questão do direito à sexualidade nessa circunstância de abrigamento, que também o que circulou já por aqui é que está havendo violência sexual, é inacreditável, mas que está havendo violência sexual nos abrigos. Enfim, se vocês querem comentar isso, se qualquer importância agora do atendimento online. Eu acho que é de importância fundamental nesse momento a gente ter profissionais assim, do Brasil inteiro colaborando, eu acho que não só em atendimento, mas supervisões, grupos de apoio a profissionais, e o Conselho Regional de Psicologia aqui do Rio Grande do Sul, né, os profissionais que quiserem ter mais informações podem entrar na página, mas lá tem um vídeo explicativo em que o atendimento online ele não é vetado em situações de crise, catástrofes, como a que a gente está vivendo, mas é preciso fazer uma avaliação técnica, se é adequado em cada caso, né, naquele caso específico, se o atendimento online ele é adequado, ele vai dar conta desse manejo, porque tem situações que realmente o presencial é fundamental. Então, com a pandemia, foi aberta essa brecha dos atendimentos online em situações críticas, né, como essa que a gente está vivendo aqui. Mas isso, é necessário que o profissional faça essa avaliação, que o profissional perceba se não seria mais adequado o encaminhamento para um atendimento presencial. Mas eu acho que tem muitas formas, né, a gente não só os atendimentos, assim, mas outras possibilidades, inclusive de apoio aos profissionais, que eu tenho visto que isso tem sido bastante restrito aqui, ainda com pouca oferta, né, gente? Porque a gente tem esse movimento e, às vezes, essa ideia também de esquecer desse cuidado a quem está cuidando. E isso é um ponto fundamental, porque os profissionais aqui do Sul estão atingidos também por essa catástrofe. Também estão tendo que lidar com uma inundação de afetos, de medos, de angústias, de situações que estão vendo, vivenciando, né, nos acolhimentos, nos abrigos. Então, poder reconhecer isso também, oferecer espaços de escuta, de troca, de partilha, de cuidado mútuo, é algo muito importante, porque esse é um ponto que a gente precisa falar também, né, que enquanto o cuidado, ele vai conseguir se manter enquanto cuidado, se a gente também puder, enquanto profissionais, respeitar os nossos limites e cuidar dos nossos afetos. Não pode ser essa ideia, às vezes, assim, de faz tudo o que pode, ultrapassa os limites, e isso acaba, muitas vezes, né, comprometendo a possibilidade de cuidar. Então, eu acho que é preciso estar atento a isso, é preciso respeitar os próprios limites, é preciso também cuidar de si e realmente, assim, prestar atenção, porque às vezes a gente vê essa urgência da ação
ela ser até um recurso defensivo, sabe? Diante da própria angústia, do próprio medo, do próprio desespero. E aí se vai nessa ânsia, né, de agir, de fazer alguma coisa, de escutar, mas às vezes isso está muito mais voltado para aplacar a própria angústia do que efetivamente uma disponibilidade de cuidado ao outro. E aí isso é muito complicado, a gente precisa estar atentos a isso, a gente precisa cuidar, porque aí o cuidado se transforma, deixa de ser cuidado e passa a ser um recurso defensivo. Ah, eu não estou dando conta dos meus afetos, o que, que eu faço para sair desse lugar de passividade, de estar invadida pelo desespero, pela angústia? Eu vou lá agir, agir, agir. Mas às vezes, né, isso é muito mais para mim do que para o outro. Então, como a gente cuida disso, né? A importância dos profissionais, dos voluntários, de também cuidarem, de também receberem cuidado, de também terem esses espaços elaborativos, assim. E isso para a gente sustentar um cuidado a longo prazo que o Estado vai precisar, vai ser fundamental. Eu acho até que esse cuidado, cuidar de quem cuida, né? Talvez seja, vamos dizer assim, eu não quero dizer que é mais importante que, mas está na frente, né? Porque cuidar de quem está na frente, né? Vivendo, né? E tentando ajudar. Porque às vezes eu penso assim, quem está sofrendo, né? Por exemplo, muitas vezes um atendimento, sim, é super importante. Fazer uma avaliação, super importante. Mas eu acho que, sabe quando você está tão desarvorado, né? Que nem isso nem passa pela tua cabeça, né? E eu acho que quem vai, se voluntaria, ou quem vai mesmo por trabalho, né? Os bombeiros, enfim, o exército e todas essas pessoas, né? Que estão ali para cuidar, elas é quem tem que escutar quem está sofrendo, quem está alagado, quem está com um cachorro segurando no colo para salvar o cachorro. É ela que está ali, é ela quem tem que ter condição, né? E eu acho que se a gente pudesse dispor, né, a esse cuidado, ele é muito importante nesse momento, né? Me dá essa impressão. Não sei o que vocês acham, né? Até porque a Camila também, a gente conversou também um pouco, né, Camila? E você até conversou com a gente um pouco, uma coisa que estou pensando, né, assim, que é importante, assim, a gente não está aqui disputando, né, assim, as gradações de quem está mais na catástrofe ou menos, né, assim, claro que a gente sabe que tem pessoas que perderam absolutamente tudo e ninguém vai dizer que isso é menor, né, ou do mesmo tamanho, mas a verdade é que quem está nesse fronte, de alguma forma, está marcado também por essa catástrofe, de uma forma também muito profunda, né, assim, até porque, de alguma maneira, né, a gente sabe que talvez em algumas emergências não se tem muita escolha, vai quem tem ali também, né, tem um, é quem está, né, mas como a gente também entende que isso vem e vai se prolongar por um tempo, né, eu acho que a Regina traz esse texto da Jo, que eu acho muito importante, né, assim, referência como pensador político, que também traz o Erickson também, né, pensando essa questão dessas catástrofes, tem uma tessitura social que ela vai ter que ser maior do que local, né, assim, tem alguma coisa de uma implicação, né, que ela vai precisar ser maior, porque também contar que as pessoas que estão vivendo localmente, né, assim, in loco, essa catástrofe, elas estão todas, né, assim, de alguma forma atingidas por essa catástrofe, pessoalmente, diretamente, as suas vidas, elas podem não ter perdido casa, elas podem, de alguma forma, estar um pouco mais em segurança, mas elas estão geograficamente vivendo, né, assim, subjetivamente, muito diretamente, essa catástrofe. Então, essa tessitura social, ela também tem que ganhar uma dimensão mais ampla, né, assim, pessoas de outros lugares precisam, né, assim, a gente falando sobre isso e pensando mesmo, né, como, né, pessoas que não estão em loco vivendo isso vão pensando também nesse deslocamento físico mesmo, né, e o acesso a alguma coisa, porque são pessoas, né, esse fronte desse cuidado, né, a gente sabe que não tem muito jeito, né, assim, não tem muito como selecionar, assim, tem pessoas que vão e não pensam, mas isso tem um limite, né, a gente sabe que tem um limite, o corpo psíquico e material, né, assim, físico, ele tem um limite e a gente tem que entender que isso
tem uma durabilidade muito maior do que a gente gostaria, né? Essa é uma catástrofe de uma dimensão muito grande, uhum. E que também me parece que a gente tem que se olhar, né, também nessa... não só o atendimento à distância, né, assim, que sim, acho que esse acompanhamento de profissionais e tudo, mas como é que a gente também vai pensando, né, nessa chegada também geográfica, né, assim, porque são heróis, não há dúvida, né, de quem está incansavelmente, mas também são pessoas afetadas e com um risco muito potencial, né, de um trauma muito profundo, né, precisam ser olhadas e cuidadas, né, assim, eu acho que isso é urgente também, né? Se falar também, né? Sobre alguma coisa que... Isso. Né? Sobre essa sobrevivência psíquica também desses, né? Que estão no front, né? São as patologias das nossas profissões, né? Assim, inclusive a do psicanalista no consultório, bonitinho, está sujeito a essa patologia, assim, de estar ali, cuidar de quem cuida, né? Daí a nossa recomendação enfática, né? Do analista... fazer análise, né, estar sob cuidado também, permanente, mas os comentários vão nessa direção, a Aline está colocando aqui, né, sobre o sujeito na linha de frente do cuidado, né, correndo risco de fadiga por compaixão, né, o estado principal que leva o sujeito ao estado de trauma, por esse estresse. Aparece, claro, um comentário, tanto da Stephanie quanto da Helena, de que tem que haver esse cuidado, né, com relação ao atendimento online ou ao próprio atendimento. A Helena coloca isso aqui, né, para seguir as instruções do CRP, tá atento ao que o CRP tem recomendado, como que a gente vai organizar isso, né? A Stephanie também vai colocar com relação a essa ânsia, né, de salvar, de escutar. Eu acho que são ponderações importantes, assim, claro, porque a gente não está falando do atendimento de quem está no barco, né? Tô ali no bar, acabei de pegar meu cachorro, né? Não tem como fazer terapia num lugar, não é isso, né? Mas os abrigos vão se instalando, né? As coisas vão se assentando, os grupos, né, também vão se formando, os protocolos de atendimento, né? A psicologia está estudando isso há bastante tempo, a psicologia que se volta aos desastres, né, e situações de emergência. A gente tem estudado esses protocolos, então, certamente, o CRP do Rio Grande do Sul está, né, organizando isso. Né? Isso que a gente está falando, a terapia ou os grupos de apoio com relação a quem está na linha de frente, médicos, enfermeiros, psicólogos, né, corpo de bombeiros, né, soldados do Exército, enfim, toda essa equipe é uma equipe gigantesca já, eles precisam de apoio. E isso pode acontecer, né? E a terapia online é, certamente, né, o acolhimento online é uma forma de acolhimento indispensável nesse momento. Então, os protocolos vão acontecer, né? Claro que sempre vai ter um atropelo, né? Às vezes, querer ajudar, né, atropelar os processos, vai ter, faz parte também, né? Mas é melhor tentar organizar, né, esses grupos de escuta, porque uma das, né, insistências mesmo do Ferenc, né, ao longo da obra dele, inclusive rolou uma charge muito mal interpretada do Jean Galvão, que eu postei recentemente, de que a menininha falava pro menininho, né, assim, não chora não, senão vai inundar mais ainda, né? E interpretaram muito mal a charge, porque, né, não consideraram a psicologia infantil nessa ocasião, assim, de que a criança, ela tenta onipotentemente resolver aquilo que está acontecendo. Então, não chorar seria, né, uma forma de contribuir. E é muitas vezes o que o Ferenc fala para a gente, né, a reação daqueles que estão vivendo situações traumáticas, o tal catanadolog, a sorte do soldado, aguenta calado, para aí, silêncio, não vamos falar nada, não está na hora de falar, né, engole o choro, né? Nada disso, né? É muito importante abrir o espaço, poder chorar, poder ter um espaço, mesmo que virtual às vezes, né, para a gente poder conversar, tentar tomar cuidado com essa reação típica, né, do traumático, que é silenciar, que é não conseguir falar também, ficar paralisado mesmo, né, congelado, né, no tempo, né, ter um tipo de fragmentação tão grande que a gente
se congela, né, e torna não acontecido, né, essa situação que a gente está vivendo. Então, só insistindo que são vários os focos, né? É, e aí, te ouvindo, né, Fábio, até com relação a essa charge, é interessante que ela foi muito mal interpretada, porque as pessoas trouxeram, na maioria das vezes, para o campo da literalidade. E esse é um cuidado que a gente precisa tomar também na escuta, tanto dos adultos quanto das crianças. E aí, trazendo também para falar um pouquinho dessa escuta das crianças, né, gente? É porque eu estou vendo, por exemplo, muitos materiais sendo produzidos, materiais muito bons, assim. Acho que é uma iniciativa, assim, maravilhosa. Que bom que tem pessoas que estão conseguindo fazer isso. Livros, né, histórias lúdicas para se falar sobre isso que a gente está vivendo aqui. Isso é muito bom, é um recurso. É fundamental, eu diria, nesse momento. Mas, ao mesmo tempo, né, a gente tem que respeitar o movimento de cada criança. É, essa dimensão lúdica, essa possibilidade de, às vezes, a criança não quer ler o livrinho. Ou ela não quer ler de novo. Ou ela não quer falar sobre a enchente. Mas ela está lá, vai brincar sobre o castelo que é destruído e que ela vai... Eu acho que a gente... É muito importante tomar esse cuidado, porque às vezes há, né, especialmente de nós adultos, essa tentativa de não... De novo, a nossa angústia, a nossa ideia de que a gente tem que fazer alguma coisa, eu não quero que essa criança fique traumatizada, vamos falar sobre isso, precisa falar, precisa elaborar, precisa construir uma história, e a gente insiste na literalidade. E o processo psíquico, ele não vai por esse caminho da literalidade. Na infância, né, é o lúdico, é outros deslocamentos, e na vida adulta também, gente. Às vezes a pessoa que a gente vai escutar, ela quer falar do Natal que ela viveu naquela casa que foi invadida, ela não quer falar da enchente, ela quer falar da árvore de pêssego que tinha lá e que ela comia o pêssego que era assim, que era assado, sentava na sombra. Então, assim, isso é muito importante, assim, porque eu tenho visto algumas pessoas, algumas orientações, assim, aí tem que falar, daí nessa ideia, né, que precisa falar, precisa escutar, e aí as pessoas cerceando, assim, tem que falar sobre isso, vamos falar da enchente, vamos falar do... Gente, é escutar a partir da singularidade, das possibilidades de deslocamento, inclusive deslocar da literalidade do acontecimento é um sinal enorme de saúde psíquica, de poder construir narrativas que vão trazendo para outros elementos simbólicos, que vão dando um contorno outro, que não é ficar preso nesse horror da literalidade da água que invadiu a casa, né, da saída pelo telhado, do barco. É, inclusive a gente, né, quando fala disso, é tão importante que a gente possa ir criando deslocamentos, outras narrativas, outras possibilidades mesmo. Então, acho que esse é um ponto muito importante, especialmente com as crianças, né, com os adultos também, que é a gente não se prender a essa ideia da literalidade, que a gente tem que escutar o literal e que, se não estiver falando disso, não está elaborando. É, isso é algo bem importante, né, gente, fundamental, assim, da gente... É justamente o inverso, sair da literalidade é o que possibilita um afastamento de uma dimensão traumática, de uma dimensão de aprisionamento, sideração ali na catástrofe, e de ir conseguindo, né, construir outros recursos. Então, acho que isso é um ponto bem importante. E falando disso, né, das crianças, dos abrigos, essa questão da sexualidade que alguém trouxe, também acho que a gente precisa olhar para isso, é uma questão muito séria, especialmente pelos abusos que a gente está tendo notícia, e como pensar a sexualidade nessa situação que vai se prolongar, acho que é um tema, não sabemos, não vivemos isso, temos que pensar, temos que construir, temos que ir em busca de recursos técnicos e, né, literatura consistente para a gente pensar sobre isso e também colocar isso em diálogo com essa realidade, com esse contexto, com essa situação específica, para que a gente possa construir, né, caminhos efetivos. Assim, mas um ponto importante, né, a gente não pode deixar de falar, assim, que é preciso um cuidado, uma atenção especial
para os grupos que já são vulneráveis socialmente, mulheres, crianças, pessoas negras. As violências que acontecem no âmbito social, elas tendem a, inclusive, se acentuar num âmbito de catástrofe, de fragilidade, porque as pessoas estão mais vulneráveis, estão sobre um estado de tensão maior, estão acuadas, e o recurso da ação, da violência, da descarga, ele surge como um recurso presente, como um recurso que se acentua, né? Como a gente estava falando. Então, sim, a gente precisa cuidar muito das mulheres, das crianças, das pessoas negras. É um apelo mesmo a quem está nessa... no front, na frente, organizando essas situações, é um cuidado muito importante que a gente precisa ter. Eu vi uma iniciativa que é fazer abrigos para mulheres, abrigos LGBTQIA+, né? Assim, infelizmente, a gente vai ver o melhor do humano nas catástrofes, estão redes de solidariedade incríveis, e a gente vai ver o pior do humano exatamente nesses momentos. Assim. Então, são dois ao mesmo tempo. Tem uma questão que apareceu no Instagram também, que é como se preparar para o inesperado, né? Ou seja, a catástrofe. Tem um preparativo? Tem como preparar? Uai, o inesperado fala por si, né? A própria palavra fala por si, né? Uhum. É aquilo que não se espera, né? Uhum. Tem, eu acho que é isso que a gente está fazendo, né? Tem como, após o ocorrido, a gente trabalhar para que isso não se agrave, não se acentue, né? E eu acho que a única forma de alguma preparação que seria possível, se a gente pudesse falar, era em termos políticos, governamentais, uhum. E se pudesse, né, escutar e atentar o que a ciência, o que os estudos estão indicando, e a gente pudesse, né, tá trabalhando ter essa lógica, guiando os governantes, assim, acho que seria se preparar no sentido de retardar, talvez, ou minimizar, e não potencializar, né? Gente, outro ponto assim, que eu acho bem importante da gente tocar em alguma dimensão é também essa questão de gênero, sabe? Nesse momento, assim, a gente fala, né, das mulheres abrigadas, das crianças, especialmente meninas, a importância desse cuidado, especialmente mulheres e meninas negras, que a gente sabe que historicamente são um alvo facilitado de violência na nossa sociedade. Mas também pensar a questão de gênero no cuidado, sabe? Eu tenho visto o quanto, para as mulheres, de maneira geral, aqui no Estado, está sendo imposta essa exigência de cuidar sem parar, de dar tudo o que tem, todo o seu tempo, toda a sua energia, estar nos abrigos, fazer, né, preparar comida, cuidar das crianças, né? E o quanto isso é bastante arriscado, né? E o quanto isso reproduz uma violência social de gênero, assim, uma imposição de uma sobrecarga para um grupo de pessoas que já é muito sobrecarregado socialmente. Então, pensando na saúde mental das mulheres, eu acho que a gente tem que estar atentos, assim. Eu já vi várias situações assim, em que os limites, quando são postos por um homem que diz que está cansado, que não pode ir no abrigo naquele horário, isso é respeitado. Quando é uma mulher, não, mas fica mais um pouquinho, não, mas ajuda aqui, não, mas faz mais... Então, gente, a gente precisa olhar para isso, a gente reproduz essa lógica, as mulheres são postas nesse lugar de o exercício do cuidado de maneira incondicional pela sociedade, o que é uma violência, né? A gente sabe disso, e isso pode trazer repercussões muito graves aqui no Estado, em termos de saúde mental mesmo, porque, é como a Flora falava, não tem como a gente, só o povo daqui dar conta do que está acontecendo, não vai ter como, assim, em termos reais mesmo, de presença, de sustentar o voluntariado nos abrigos, a gente vai precisar de missão humanitária, de missões humanitárias, assim, não tem como, porque extrapola todos os limites. E aí, né, gente, para que se consiga, aí a gente está falando, né, de minimizar, de tentar promover e prevenir em termos de saúde mental,
se há algo que também a gente pode fazer, é aquilo que a gente estava falando, esse respeito aos próprios limites. Também cuidar de si, dos seus afetos, descansar, porque senão a gente vai ter um agravamento muito maior da situação se as pessoas que estão conseguindo ajudar começarem a adoecer gravemente também. É, então, acho que isso também é um ponto muito importante. Essa sua fala me lembrou também o seu texto para o Diário de Bordo, né, que a Regina citou, né, que era uma carta sua aos alunos, né, assim, você estava nesse momento também começando o ensino remoto, né, e fazendo essa carta, e você estava exatamente também destacando esse olhar, né, as pessoas com condições mais vulnerabilizadas, a gente sabe que são essas que também estão nessa ponta, né, de se tornarem mais vulnerabilizadas ainda, né, assim, que também, né, assim, se a gente vai pensar, se a gente se preparar a gente não tem como, que a gente tem essas prevenções agora, né, diante dessa catástrofe. As prevenções foi o que você falou, né, políticas públicas, né, assim, não, algumas poderiam não acontecer, né, e você fala disso, né, e como não é para depois, né, também é para agora, né, não é a depois olhar isso, né. Certamente a gente sabe que camadas da população vulnerabilizadas são essas que vão ser postas, esgarçadas ao seu máximo, né, nas condições de violência, de desigualdade, de, né, de todas essas assimetrias sociais. É aí, a gente sabe disso, e também, infelizmente, a gente tem a pandemia como um exemplo recente, a gente sabe que foi isso que aconteceu, né, nunca foi o mesmo barco, nunca estivemos no mesmo barco, né, e as diferenças de condições só se acentuaram, que a gente vive hoje ainda é consequência disso, né, de vidas vulnerabilizadas, mais vulnerabilizadas ainda. Então, também não é uma coisa para ser vista depois, né? Então, vamos aqui, né, na emergência. Claro, tem a emergência da sobrevivência. A gente não está aqui sentado, né, nas nossas consultórios e espaços confortáveis falando que não há uma urgência, né, daquele que está no front de fazer certas coisas que devem ser da ordem do, né, do inegociável. A gente não está dizendo que não, mas é isso, né? O movimento humanitário vai ter que, né, com urgência, né, assim, compreender, né, que há um tipo de saúde também, né, assim, que de alguma forma está comprometida se a gente não expandir essa rede, né? E certamente expandir essa rede é um olhar imediato, né, para as camadas, né, da sociedade, né, para as vidas vulnerabilizadas. Com muita urgência, esse olhar tem que ser feito. Né, assim, eu acho que isso também não dá para ser depois, né, assim, tem que ser agora. E esse é o olhar que você fala, nos atentemos a isso, como estão, né, essas pessoas nesse momento, né, qual é o olhar que está se tendo, sim, tem que ser um olhar diferenciado, especial, sim, né, assim, nesse momento é necessário, né, e até me lembrei disso, né, que de alguma forma, não sei se eu estou fazendo, vocês também me corrijam, né, pensando no próprio Ferenczi, né, assim, quando ele estava ali na guerra, né, olhando, né, assim, o trauma e pensando, né, assim, claro, a gente também inclui Freud, mas é que me veio mais o Ferenczi agora nesse momento, né, assim, sobre adoecimentos físicos, né, assim, né, que estavam sendo misteriosos, né, e que começa a se entender que exatamente não tem essa divisão, né, assim, os adoecimentos não são só, assim, a prevenção em saúde mental não é só sobre, né, adoecimentos psíquicos, né, assim, mas também na saúde como um todo, né, assim. E a gente sabe disso, né? Os soldados do front, né, adoecidos fisicamente das mais variadas formas e inexplicáveis formas, corpos, né, assim, sucumbindo, né? Não é só a gente, né, assim, não é só entre aspas, né, obviamente. Mas não é só sobre a doença, o adoecimento psíquico, mas é sobre a saúde como um todo. A gente sabe muito bem que isso não se divide. Né? E se tem uma implicação política nossa também como psicanalistas, é sobre isso, sobre a saúde da maneira mais ampla, né? Assim, nesse sentido. Então, enfim, é isso que eu estava pensando um pouco, né? Sobre a saúde de forma muito ampla desse front, e nesse front das vidas mais vulnerabilizadas mais ainda, né? Então, mais ainda vulnerabilizadas a todos os tipos de adoecimentos. Né? Como o Ferenczi falava, né? Quando a mente cala, o corpo fala, né? Exatamente isso, né? E acho que é sobre isso mesmo, assim, que vocês estão trazendo. Se a gente não cuida, se a gente não faz esse movimento de promoção, de prevenção, de olhar para essas questões, a gente vai ter um agravamento da situação,
nos próximos meses aqui no estado, né? Em termos psíquicos mesmo, em termos e físicos também, dessa isso que está enlaçado, isso que é indissociável e que a gente precisa estar muito atentos, né? Até pensando conferência mesmo, essa própria questão da empatia, né? Que às vezes no senso comum se pensa como se colocar no lugar do outro. Mas o Ferenczi vai nos mostrar que é justamente ter a noção da impossibilidade da gente se colocar no lugar do outro. E sendo impossível a gente estar no lugar do outro, a gente tem que estar muito disponível para tentar se aproximar um pouquinho, escutar, respeitar as posições, estar ali disponível, né, para essa aproximação, assim, para conhecer essa realidade, que eu nunca vou poder estar lá. Mesmo que eu vá para lá, eu vou de um outro lugar. Então, acho que isso também é muito importante como horizonte de escuta nesse momento, né? Saber que, mesmo que a gente esteja, mesmo eu que estou aqui, que estou nesse contexto, eu não estou no mesmo lugar que muitas pessoas. A gente está em dimensões muito diferentes e a gente precisa ter noção disso para ter essa disponibilidade de escuta, de saber que aquele é um sofrimento singular, é um lugar específico e que a gente só vai conhecer a partir do outro. Não tem como a gente saber, se colocar de antemão lá. Uhum. Né? Perfeito. Estamos caminhando para o final da live. Mais algum comentário para a gente encerrar? Só lembrando que essa iniciativa, né, assim, ela parte... também da universidade pública, que calha estar enfrentando uma greve nesse momento também, a UFMG, eu acho que a UFPEL também está em grande medida, né? A UFRJ também, ou seja, mas o trabalho da universidade não para, o projeto de extensão, que é esse canal aqui no YouTube, é um projeto de extensão que visa a divulgação das pesquisas em psicanálise, mas também, né, essas tarefas, né, que a psicanálise tem diante do público ampliado para além da universidade, por isso a extensão universitária é tão, tão importante. Então, eu queria agradecer muito a vocês, né, pela oportunidade também de ouvir, né, eu acho que a gente está, todos nós, né, estamos... agora em Porto Alegre, em Canoas, em Pelotas, né? Eu com muito medo do frio também, né? Já estive em Pelotas passando muito frio, e agora o frio está chegando também, ou seja, né, estamos todos juntos. Quero lembrar, né, que são incríveis as redes de solidariedade que têm se formado aqui em Belo Horizonte. O aeroporto da Pampulha está assim, tem toneladas de mantimentos, água, roupa, a logística que o Exército está fazendo é inacreditável, que os Correios e o Exército estão fazendo é inacreditável. Então, assim, são toneladas de coisas. Então, assim, aparece o melhor do humano também nesse momento. É nisso que a gente se apoia, né? Essa é a esperança da clínica, né? A nossa esperança também. Então, conte com o nosso apoio. Queria te agradecer e deixar o espaço aberto, Camilo. Nossa, eu que agradeço muito. Acho que é isso. É um momento de esperança para mim, eu acho que para todas as pessoas, a gente poder estar aqui juntos, conversando, partilhando. Me sinto amparada e cuidada por vocês, então agradeço demais. Agradeço muito quem está aqui nos ouvindo, quem vai ouvir. Essa mobilização que eu tenho visto no Brasil e fora do Brasil, aqui pelo Rio Grande do Sul, acho que é algo, isso, muito reconfortante, assim, e um amparo, essa forma de cuidado mútuo e essa possibilidade mesmo, já está na hora, né, da gente ter essa consciência que é sobre todos nós, assim, não vai ter como a gente construir possibilidades se não forem coletivas. Uhum. Então, que bom que a gente pôde estar aqui. Agradeço, assim, profundamente, Regina, Flora, Fábio, e seguimos juntos. Eu acho que... Bom, eu agradeço a você também, né? Principalmente ao Fábio também, mas a você por ter
ter jogado essa semente para a gente, né? Eu acho que é uma semente muito importante, né? A gente fica congelado diante dos acontecimentos, né? E a gente tem que se movimentar de alguma forma, né? Eu acho que é preciso que a gente se mova, né? E poder falar sobre isso é um modo de se mover, né? Então, eu acho que foi muito importante também para a gente. Pelo menos para mim, para a Flora, com certeza. Perfeito, Regina, com certeza. Com certeza é isso, né? A gente tem que achar frestas, brechas de ação, né? Assim, a gente tem que ir, a gente tem que ir forçando, né? Assim, porque a gente fica, né, muito, muito paralisado, né, aterrorizado, mas há de se ter força, né, assim, para mover isso coletivamente, esse espaço que você pensou e viabilizou, Fábio e Camila, né, a gente só pode agradecer mesmo por isso. E você falou uma coisa, né, Regina, é uma semente, vamos vendo, né, quem sabe uma outra live sobre outras questões, porque as questões também vão, né, avançando, né, a gente vai caminhando junto, né, assim, eu acho que também é um pouco isso, né, é o começo aqui de uma ação, né, que eu acho que a gente deseja, né, coletivamente fazer, seguir, né, trabalho a fazer. Exatamente, exatamente, que estamos aqui para isso. Obrigada demais, Fábio, Camila, Regina. Quando se mover sozinho está difícil, né? De mãos dadas, a gente vai conseguindo, né? Exatamente, exatamente. Conseguimos avançar, né? Eu acho exatamente. Que... Esse é o sentido mesmo, né? Do coletivo. Muito obrigada, mesmo. Gente. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Com a gente. Obrigada, Fábio. Valeu. Obrigada, Fábio. Grande, gente. Tchau, tchau. Obrigada a todos. Tchau, tchau.